Beleza, galerinha, domingão, hoje dia 4 de dezembro de 2016. Estamos aqui na cidade de Romont, no cantão de Friburgo, na Suíça. Olha aqui, ó. Altitude. Vocês viram ali, ó. 786 metros. Então a temperatura de 2 graus. Isso aqui é uma informação aqui para turistas, ó. Ela fica bem no altão aqui. Molaison, altura de Molaison, todas as regiões aqui, ó. Esse aqui é um castelo, ó, medieval. Essa cidade aqui, Romont, ela foi construída bem no alto. Tá meio neblinado hoje, mas vocês podem ver. Foi construída no alto pelo seguinte: isso aqui é uma cidade medieval com castelos, torres e ruínas medievais e todo processo de defesa, né, da era feito como quanto mais alto, mais visão você tem, né? Vocês estão vendo isso aqui, ó, isso aqui é um castelo medieval. Tem uma torre, olha. No meio daquelas frestas ali é que as pessoas se defendiam com flechas e na época de domínio, né? Que tinha, as pessoas tentavam invadir os castelos, essas coisas, ó. Tudo essas pedras aí, ó, são coisas medievais, da era medieval. Olha pra vocês verem, é uma ruína. Lá em cima tem várias torres de vigia. Olha que bacana, né? Tá meio nublado hoje, mas vai dar pra gente fazer alguma coisa aqui sim. Vamos ver o que a gente consegue filmar para mostrar para vocês. Talvez saia um pouco de ruído aí no som, mas é porque essa GoPro aqui é, olha o símbolo lá, o portal. Não sei se dá de entrar ali, mas a gente vai ver. Aqui tem um hotel, tem um negócio de para turista ali se informar. Tá em reforma aqui a cidadezinha aí, ó. Essa aqui, ela é conhecida, cidade mundialmente conhecida com a cidade do vitral, ó. Então é muito conhecida por ser a cidade do vitral, conhecida mundialmente. Ela fica bem no alto, tem várias ruínas aqui da época medieval. Olha aqui, isso aqui tudo é antigo, da era medieval. Olha pra vocês aí. Tá bem geladinho. Acho que eu vou ter que ir lá pegar minha luva. Aqui tem mais algumas informações, ó, sobre a cidade. Ó, Romont, no cantão de Friburgo. Tem um mapa aqui. Aqui algumas coisas das ruas. Nome das ruas. Igrejas. Ponto de interesse. Auditório, polícia. E avisos aqui para a comunidade, né? Informações oficiais aí. Gente, você sabe o que você poder tocar num negócio isso aqui, ó? De milhares de sei lá, Deus, quantos anos tem, ó. Que é o Museu do Vitrô, né? Olha só o paredão aqui, ó. Cara, isso é espetacular, viu? Tô bem debaixo da torre aqui, ó. Então ela está tudo. Olha pra vocês verem aqui. Lindo, lindo, lindo. Eu vou lá buscar a minha luva. Que tá muito frio na mão, viu? Olha só aqui, que bacana. Não sei se dá de entrar lá dentro. É conhecida mundialmente como a cidade do vitral. Muito bacana, né? Você movimentando aqui. Olha que legal, né? Tá em obra ali. Já volto. Bora lá, galera. Continuando aqui então. Vamos filmando aqui pra vocês verem, ó. Uma igreja bonita aqui, hein? Olha.
Enorme, enorme, enorme. Aqui fica o outro lado do castelo, ó. Castelo medieval. Miss Aban. Pouco movimento, tá bem geladinho. Nossa, que frio, viu? Friozinho gostoso. Chique. Olha esses casarões aí, gente. Ó, o relógio tá certinho, ó. Medir 10. Sei que tudo construções aí muito antigo, viu? Essa arquitetura aí, ó. Vou achar um lugar aí pra comer alguma coisa. Muito bacana. Cidade Romon. Ela fica a 760 metros de altitude. Mais ou menos isso que eu vi lá na placa, né? Então ela é bem alta. Ela é uma cidade medieval. Foi construída no alto, né? Porque na época de domínio, de terra, essas coisas, quem tava no alto tinha mais visão, né? Podia conseguir proteger melhor as suas conquistas com altura, né? Deixa eu arrumar aqui, gente. Acho que travou o gimbal. Aí, virou, volta. Tá meio desregulado. Agora vai dar certo. Olha só pra vocês verem. Tem uma pizzaria. Deixa eu ver o que tem no cardápio. É. Festa privada. Não tá fechado porque é uma festinha privada. Alguém tá fazendo uma festinha ali. Ali embaixo tem um outro restaurante. Muito legal aqui, viu? Olha só.